Agora a minha internet não vai cair, eu acho. Mas é outro dia, ó, gente. Às 4 horas, todo mundo tava dizendo que ia ter 4 horas. Aí eu esperei, aí eu entrei 3h55. Eu falei, oxe, cadê o evento? Aí deu 4 horas agora, começou. Ele falou, hi everyone. Aí eu vi um tacos ali, só um tacos voando. Aí eu falei, oxe, um tacos voando. Aí depois é porque carregou depois, mas estava lento. Aí apareceu o tubo ali com o tacos. Aí ele falou, hi everyone. Vai, vaca, sobe. Gente, 1, 2, 3 e boom. Raining tacos. It's raining tacos, raining tacos. I'm eating tacos. Are you getting rose? It's raining tacos, raining tacos. From out of the sky, tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos, raining tacos. Under the stream. God was there. É uma boa. Vai vir. God é bom meus tacos. Sei lá também. Ó, já deu 5 eventos já. Caraca. Olha os bombardeiros lá. Olha os bombardeiros. Pega, gente, por favor, no Bini Pizzanini. Por favor, no Bini. Por favor, não acabe essa música. Eu tô nesse ritmo muito bom, cara. Meu Deus. No Bini Pizzanini. Meu Deus, eu não tenho com tacos, eu vou chorar. Zoeira. Acabou o evento. A musiquinha é a que fazia o evento legal e acabou. Vai ter 5x, oxi, 5x Lucky. Oxi. Brain Hot, Red, Solar. Aê. Olha os bombardinos tacando esquivinha bombardino. Sacred Brian Hot. Aê, ó, eu já até sei, ó. Quando o evento é tão bom que você já decora.
Nossa, ele mandou emoji, que da hora. Ele nunca mandou emoji. Pet Crab? Vai ter um pet de... Nossa, mas que estranho que ele vai fazer tudo isso. É legal, né, que ele vai fazer, mas... Tipo, eu sabia que ia ser 4 horas, mas eu não tinha certeza. Aí eu lembrei, entrei... Só que, mano, que estranho ele fazer todo esse evento muito bom. Esse horário, que estranho, né? Ele vai bater em mim, quem não sabe, né? Ah, tem que um pet, maybe. Precisa de um pet pro evento, oxi. Quer me bater, eu já sei, cara. Salamino Penguino. Ele é bom ruim, eu só peguei pro ter ele no índice. E logo, não quero perder coisas melhores. Chefe, cabra, Chefe, cabra. Tá tendo evento, calma aí, eu tô gravando. Nyan Cat, eu acho que se aparecer Nyan Cat vai ser muito bom, porque eu não tenho ele. Não tenho ninguém. Mentira, ó. Aqui, ó. Cat Nyan Cat. Eu tinha descido, eles não desceram. Finalmente. Que é isso? 7. Aê, 4 luck. É mais chance de vir o Odin, sabia? Do que o Tralaleiro. O mais fácil de vir com 4V sorte é o Odin, gente. Não é tipo, o pior Brian Hot God que vai vir. É o Odin que vai. Ou a Girafa Celeste. É um desses dois. Pra mim, nunca veio o Tralaleiro trollar com 4V sorte. Já veio, mas... Caraca, 8 eventos, o ADM de 4 horas ainda. Nossa, o ADM tá... E2... Vai ter 2N taco novo. Vai ter novo taco. Eu entrei no segundo. 454. O quê? Não! É o taco de ferro! Comprar, Aí vai falar Lucky Block com tacos. Tomara que venha Secret. Brain Hot. Lucky Block. Secret. Spawned. Serve. Caramba. Vamos ver se vem mais eventos. Aí. Sobe. Young Cat. Pega lava. Pelo amor de Deus. Não, pega... negócio lá.
Caraca, 30k? É bastante, né, Matheus? Matheus. Mano, é quase um preço de tralaleiro, tralala. Já dá mais que uma girafa celeste. Mãe, eu tô gravando um vídeo, pelo amor de Deus. Mano, quando vem árvore é coisa boa. Vou coletar maior. Se essa aqui vai pegar. Ah, que musiquinha da hora. Olha. Spawn Mutation Lava One. A única lava. Mateo! Eu precisava dele, caramba! Pega no Mateu! Vai, Mateu, vai, Mateu. Acredita aí. Eu acredito. Ballerino Loló. Mateo! O que apareceu ali? É bom, porque veio o nome até. Oxi. Ballerino Loló. Bru. Caraca, mano. Eu devia ele pegar evento, mas ó, gente, eu preciso dele pro negócio. Caraca, gente. O das 4 horas é bom, viu, gente? Caraca. Olha aqui, ó. Já conseguiu matar um índice. Precisava muito dele no índice. Aqui, ó, matei. Vocês ouviram? Chimpanzini Spiderini. Vai vir um secret. Que é esse que eu tenho, ó. Vai vir um secret. Chimpanzini. É o que eu tenho. E ele vai ter lava. Mano, ele é muito bom. Ele é secreto, velho. Vai vir. Pelo amor de Deus. Sobe aqui, sabe? Sobe. Tá tremendo. Vai vir. Ai, meu Deus. Vai aparecer aqui, ó. Quando vir. Vai vir, ó. Tá, lava Spiderini. Sim. Vai dar mais que o God. Vai dar mais que o ouro. Meu Deus. Agora tem tacos, graças a Deus. Ah, não apareceu o Secret Brain Hot, então... Mano, gente, esse é um dos melhores eventos. Porque tá voltando todos que aconteceram. Ah, não. Nem começa, né? Ah, não, gente. O jogo vai fazer aquilo, velho. Aí eu vou bugar o jogo, vou perder os Chimpanzini Spiderini. Chimpanzini Spiderini. Aí, ó. Eu não vou perder? Por que eu vou perder? Por quê? Olha lá, perdi, gente. Vou agora tá rolando. Comprei logo. Comprei. Eu tô aqui. Eu já comprei. Chimpanzini Spiderini. Aí. É só eu não ser desconectado.
ele tá indo muito devagar, eu sou ruim. Por que eles estão indo devagar? Ó, eles estão andando, mas é devagar. Só vai pra minha base que eu já fico feliz. Ó, ela é secreta. Vai pra minha base que eu fico feliz, sabe? Te amo, tá? Te amo. O jogo, ele é muito bugado. Quando vem coisa boa, ele me desconecta. Vocês ainda conhecem meu canal e sabem que toda hora acontece isso, não é? Eu tava lá e spawnar uma lavaca ouro e eu fui desconectado quando eu tava no shopping. Lembra, gente? Cocofanto elefanto. Ah, não. O Cocofanto elefante é mó ruim. Vamos esperar. Se ele subir, eu até penso. Ah, não subiu? Tá com tacos? É muito ruim. Meu Deus. Oxe, por que o Girafa Mario? celeste. Que? Ah, não, mano. Girafa celeste, velho. Muito ruim. Muito ruim. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's raining tacos from out of the sky. Pega evento que eu te pego. Tacos, no need to ask why. Você Just pega mais open um your mouth evento. and close your eyes. It's raining tacos, raining tacos. Out in the street, tacos. All you can eat, lettuce and cows, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yummity yum. It's like a treat. Yum, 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 yummity yum. Bring Não your tem mais sour nenhum cream. espaço. Vou ter que tirar um trabalhador dele. Shell. Lettuce. Cheese. Shell. Lettuce. Cheese. Shell. Cheese. Ah, vai spawnar mais um bom. Porque ele falou. Raining tacos. Ó, spawnou. Raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos. From out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Raining tacos. Out in the street. Tacos. All you can eat. Lettuce and shallots. Cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yummity yum. It's like a treat. Yum, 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 yummity yum. Bring your sour cream. Cheese. It's raining tacos. Raining tacos. Spawnar secrete. Vai spawnar secretas. It's raining tacos. It's raining Já sei porque meu celular... Ó, tá tremendo. Mas eu acho que eu já sei porque meu celular, ele trava. É porque meu celular não é tão bom. E também porque é muito pesado. Quando vem o secreto. Tomara que venha o secreto, né? Aí eu vou tirar esses dois. Vai ter Finished mais 3D. Ah,
vai ter 3 vezes taco. E só falta um more. E só vai ter um. Mais um. Ballerina Caputina. Tralero tralalá. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. Já It's sabe raining que vai fazer com tacos, você. out in the street. Também vai fazer. All you can eat, lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 and yum. It's raining treat. Yum, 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 and yum. It's Halloween. Ai, não enquete. Shell. Sei, tudo. Rapidão. Cheese. It's raining tacos. Vai ter uma Lucky Block Raining ainda. tacos. Vai ter uma Lucky Block ainda. Raining tacos. Falei, eu te falei, ó. It's raining tacos. It's raining tacos. Ó, tem que. Raining tacos. It's raining tacos. Como From out é of the isso? sky. Lucky block. Tacos. No need to Yes, ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining isso, você acha que- tacos. Ó, eu vi. Out in the street. Muitas horas já estão. All you can eat. Lettuce and shells. Cheese and meat. It's Pensando raining bem, eu quero. E aí, fala pra mim Treino que Struzzo, seria. Eu saio da teoria. Você é minha rainha. Quer fazer parte da minha vida? Yadas, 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 Shell. yadas, Lettuce. yadas, Shell. nada. Cheese. It's raining tacos. Pega no treino sul logo ali. Raining Aqui. Eu vou tacos. pegar ele, porque ele tá dando muito. Raining Treno Struzzo Turbo 3000. 3 mil. It's raining tacos. It's raining tacos. Cheese. Ninguém vai aqui mesmo. Como é isso? Raining tacos. Yes! A cara dura. Coisa bonita. Que merda é essa, mano? It's raining tacos. Mano, vocês viram, velho? Mano. Não, deixa eu falar com a minha mãe. Véi, mano, toda hora que eu tô jogando com esse celular, ele tá tipo, é algumas, né? É muito difícil, mas às vezes, tipo, a tela fica toda preta e ela vai ficando preta. Sabe quando a TV fica? Quando você não acha um sinal e ela fica assim, ó. Sabe quando a Samara entra na TV? Que a TV fica preto e branco e com os pontinhos assim? Então, acontece toda hora. Não toda hora, mas é difícil. Tipo, uma vez no mês. Não, uma vez a cada 2 meses. Uma vez a cada 2 meses. É bem difícil. Mas acontece, acabou de acontecer. Aí eu vou girar muito mais. Que bom, mas... Yadas. Yes. Cheese. Shell. Yes. Shell. Cheese. It's raining tacos. Raining tacos. Isso é crack Brain Hot, que você spawnar dormindo doido. Eu acho que daqui 5 minutos vai acabar, gente. Mentira, já não. Raining tacos. Olha isso. Eu acho que eu já quebrei. Deve 7 segundos, eu amo. Ah, It's raining tacos eu sei. from out of the sky. Tacos.
Just open Peguei your mouth alguma coisa boa and de lá close your já. eyes. Vou colocar o It's link. raining Olha lá. tacos, Evento raining vai vir. tacos. Vai adicionar um evento de mapa com extra. All you can eat, lettuce and Vai shells, 10 mil. cheese and meat. Like e It's creve raining tacos. pra ficar longe. It's like a dream. Yum, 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 yummity yum. Bring yourself a treat. Aê, pelo menos foi na hora que... Ah, que groline, velho. 780k. Mano, você tem a noção, 780k. Mano, como? Pelostruzzo Turbo 3000. Los Tralaleritos O Turbo quê? 3000. Los tralaleritos. Los Tralaleritos. Los tralaleritos. Meu Deus! Meu sonho foi realizado! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu, melhor evento que já aconteceu, velho. Olha isso, ó. Los tralaleritos dá 600k. Olha o que eu peguei. 700, dá mais, hein? Olha isso. Tudo bem que eu vendi tal e tal, mano, mas é que foi rápido, tá ligado? Vou vender aqui o... Não, vou vender. Mateu também, né, mano? Mas, sei lá. Porque eu vou deixar. Eu já vendi, gente. Porque se precisar mais, eu já vendo o meu aqui de baixo. Não sei se não pode ser. Mano, Los Tralaleritos. Mano, eu sempre quis pegar um Los Tralaleritos. Eu nunca consegui. Agora eu tenho, velho. Cadê aqui Los Tralaleritos? Mas era mesmo, ia vir o secreto. Ai, meu Deus. Guys, foi insano. Ai, é insano? Ah, já sei. Vocês são insanos. Vocês é insano. Vocês estão jogando inválido, sei lá. Vai ter a gente, tá com o Twesley. Vai ter mais um. Twesley? Mãe, como que é Twesley em inglês? Não, como que é Twesley? Twesley, dia da semana. Monday, Tuesday, terça-feira. Terça-feira? Ah, tá. Hoje é terça. Ah, não quero diamante não. Passa não. Deixa eu passar, mas aqui, ó. Deixa eu passar. Aí. Mano, ó, 2 a secretos spawned. Uma aqui bloco, tá? Ó, secretos spawned e a secretos spawned. Eu não pensei que ia... Eu pensei que tinha só o conhecido. Aí atrás, os tralaleritos. Ah, eles vão até que rápido, viu? Não demora muito, mas... Spam time? O que é spam? Ah, eles vão tirar nós do server. Ah, não, gente. Não. É que tem que ser 10 vezes 10 Não, eu não quero ser spam. Não quero ser tirado do server. Que merda é essa? Nove, eu vendi uma vez. Morri. Mano, I hope Roblox. O que é hope? Vou deixar também passar, pode deixar.
tá? Não liga pra isso, não. Eu não sei o que faz de tacos, não sei. Não. Pegou? Não vai ver, não sei mais. O que é Hope, mãe? Hope. H-O-P. La vacca Saturno, Saturnita. La vaca Saturnita. La vaca Saturnita. El problema de la pandemia de vida. La vacca Saturno, Saturnita. Outra vaca? Meu Deus. Vai ter mais vaquitas. Meu Deus. A sequência vai em hotspot de novo. Gente, meu coração tá batendo a milhão. Eu vou vender já. Ah, tem mais um aqui, graças a Deus. Meu Deus, meu coração tá batendo a milhão, gente. Caraca, essa doença é bonita. Tem problema dele estar tudo ali? Mano, é melhor. Isso é melhor que Rainbow. Mano. Eu devia ter esperado pegar. Mano, mas não dá pra esperar, sabia? Não dá pra esperar pegar. Sabe por quê, gente? Porque senão aí eu posso ser desconectada e dá ruim, né? Friday Avenger Update. Caraca. O que é Friday? Ah, é sábado, né? Ah, ele vai embora. E o Los Tralaleritas? Tá, tudo bem. Cadê? Já? Ah, é verdade. Isso. Cadê a nossa laverita, mano? Mano, eu consegui 3 secretos. Ou 4. It's raining tacos Vamos ver. from out of the sky. 2. Tacos. Só que embaixo é isso. Bailarino lolololô. E mais coisinhas bailarino, né? Cadê o nosso laverita? Sim, vamos ver a história. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Tá me ligando, pelo amor de Deus. Ah, não, é meu amigo me ligando. Gente, vou nada, tá? Tá? Vai ficar sem... Você acha que eu vou... Meu amigo tá me ligando. Ele acha que eu vou ir atrás dele, mano. Não vou atender ele, tá ligado? Não vou atender ele. Ele acha que eu vou atender ele, cara. Não vou, só acho que eu vou. Ah, não. Minha internet. Eu vou usando minha internet, não. Ah, mentira. Era zoeira, gente. Na internet não. Eu tava gravado ali mesmo. Que eu quis. Mano, minha lavaca veio com negócio ainda. Veio com 2. 2 dela mesmo. E mais o do Clito Samito. O problema despacio. Mas ele é muito bonito. Haha. Mucho bonito es mucho feo. Es problema de Taspino Pistolino. Se vem las vaquitas. Mano, tem chance de vir las vaquitas. Ele falou, velho. Vem lá vaquitas, velho. Estourando. Eu já vendi um monte de Brain Rocks. Hã? Sim, dá um beijo, tá? Sim. Ó.
essa roupa aqui, tá? Essa malinha, quando você for. Se tremer, coisa boa. Por enquanto, monstro, loleritos e lavacas, eu tô não sei o que. Não, olha isso, dá mais que uma rainbow. E outra, dá pra ver aqui também. Verdade. Mano, dá muito mais, e olha isso. Secretos, loleritos. Hoje a gente jogou muito, né, pessoal? Antes a gente não tinha conseguido nada, mas hoje... mais do que nada. Patatão. Você não manda nele? Não tem ninguém. Mano, se acabar o evento, não vir lá as vacas. É difícil vir lá as vacas também. Eu acho que não vai vir, não. Pra falar a verdade. Pra falar a verdade com vocês. Sei que ninguém vai ter vendo esse vídeo, mas se alguém ver, eu amo você. E você é a única pessoa que me assiste. Ó, gente, você não pode fazer isso daqui, ó. Ah, até pode, mas você tem que fazer isso, ó. Não pode fazer isso daqui, ó. Você olha ele, tô vendo no final. Deixa eu pegar o chão. Não é ela, sua favorita. Lavaquitas também, né? Mano, pra mim já tá bom de secreto, velho. Já me deram um monte. Só que não, eu quero mais também, né? Olha isso, velho. Caraca, não vai dar nada, não. Oxe. Falou, vai ter lá as vaquitas só e tal. Cadê as vaquitas? Ou vai ter lá as vaquitas sexta-feira? Não sei, né, gente? Não sei. Tem pra abrir aqui. Se vir ruim, já acaba. Já acaba, já. Se vir ruim, já acaba. Ah, não, já acabou. Vai. Tchau. 35k? É pouco, mas... Tipo, dá mais que uma girafa celeste. Mano, eu acho que eu vou sair. Eu vou ficar só mais um pouco, né? Então tá, gente, é isso. Se vir alguma coisa eu começo a gravar de novo e vai ter parte 2, talvez, né? Não é isso, gente. Tchau!